música. Sim, querida. Os brasileiros que moram no exterior e transferiram o título de eleitor votam apenas para presidente da República neste domingo. São cerca de 200 mil registrados, um terço aqui nos Estados Unidos. E Nova York tem a maior concentração de eleitores brasileiros fora do país. E eles também podem usar a urna eletrônica. Vamos agora até Londres, onde o repórter Marcelo Torres tem outras informações. Aqui no Reino Unido, mais de 7 mil pessoas se registraram para votar. Em Londres, o tempo frio e chuvoso não impediu que uma grande fila se formasse na porta do consulado brasileiro. Marcelo Torres, Londres, SBT, Eleições 2010. Oferecimento Bradesco. Prefira a presença do Bradesco. E Meu Menu Perdigão. Comida de verdade em porções individuais. Às vezes um detergente em pó mais um tira-manchas não são suficientes, mas uma única tampa do novo Omo líquido super concentrado limpa melhor do que um detergente em pó mais um tira-manchas. Novo Omo líquido super concentrado, a nova geração da limpeza. Com a Telecena da Virada, você concorre a prêmios sensacionais. O seu quadro de mais e menos pontos continua fácil de ganhar, pois ele vem com alguns números já marcados. Ou seja, são menos números para acertar. A novidade da vez é que o salário extra voltou. Agora você pode raspar e achar salários extras de R$2.000 por mês durante um ano no Ganhe Já. É isso mesmo. Durante um ano, a Telecena garante R$2.000 por mês para você ficar uma boa. Telecena, mais de R$1,5 milhão de reais em prêmios. Paper Jams, a nova guitarra sem cordas, touch e super compacta. Você controla a melodia com um simples toque na superfície. Toque acordes reais e músicas de verdade. É realmente fácil. Tudo que você precisava para detonar sozinho ou com a sua banda. Sinta-se como uma estrela do rock com o amplificador Paper Jams. Paper Jams, rock de verdade. Yellow Brinquedos, faz de conta pra valer. Super, super premiada Dia das Crianças Riachuelo voltou melhor ainda. Muito melhor. Você compra 3 peças infantis e... Uhul! E a 4ª peça sai de graça. E ainda ganha um prêmio na hora. Comprou, ganhou. E tem mais. Você gira o painel e ganha mais um prêmio. É muito prêmio, gente. Super, super Dia das Crianças Riachuelo. Muito melhor. Oi? Hoje estamos aqui para ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável com Lipomax. Por decisão do Supremo Tribunal Federal, o eleitor não será impedido de votar caso leve apenas o documento oficial com foto para a sua sessão eleitoral neste domingo, dia 3. Justiça Eleitoral. Nos últimos 3 anos, Varicel é líder de vendas no tratamento de varizes e hemorroidas. E a liderança de Varicel se faz pela sua segurança e eficácia, comprovada no tratamento das varizes e hemorroidas. Varicel é um comprimido que age de dentro para fora, acabando com as dores, sensação de peso e cansaço nas pernas e com os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Contra varizes e hemorroidas, confie no líder VAD Varicel. Os sucessos que você gosta estão no CD duplo. Baladas 2010, volume 2. São 2 CDs pelo preço de 1. Tem todas que estava procurando. CD duplo, Baladas 2010, volume 2. Não espere mais, garanta já o seu. Lançamento SBT Music e Radar Records. Já à venda em todo o Brasil. Arlete Salles vai nos falar de um assunto muito sério, a osteoporose. A osteoporose é um mal que age silenciosamente e atinge mulheres acima dos 45 anos, deixando os ossos fracos e com risco de fraturas. Calcitran B12 contém o cálcio e as vitaminas D3 e B12.
O uso diário de calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, prevenindo e combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. Por decisão do Supremo Tribunal Federal, o eleitor não será impedido de votar, caso leve apenas o documento oficial com foto para sua sessão eleitoral, neste domingo, dia 3. Justiça Eleitoral. Oi, hoje estamos aqui para ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável com Lipomax. Estamos de volta com o nosso programa daqui a pouquinho. Boa tarde, foi encerrada agora há pouco a votação em 21 estados e também no Distrito Federal. E vamos direto agora ao Tribunal Superior Eleitoral em Brasília com o repórter Guilherme Menezes saber quando começa a apuração dos votos, Guilherme. Segundo o TSE, Nascimento, a apuração só começa às 6 horas da tarde, horário de Brasília, quando estará encerrada a votação nos estados do Amazonas, Rondônia, Roraima, Mato Grosso do Sul e Acre. É que nesses estados, como se sabe, existe a diferença de uma hora de fuso horário. E só a partir das 10 horas da noite é que talvez há ou não segundo turno para presidente. Nascimento. Obrigado, Guilherme Menezes, e nós voltaremos a qualquer momento com outras informações sobre a eleição durante a nossa programação. Oferecimento Bradesco. Prefira a presença do Bradesco. E Meu Menu Perdigão. Comida de verdade em porções individuais. Nesta terça, um verdadeiro confronto de torcidas. Eu sou da Mancha Verde. Eu sou da Gaviões. E de poder. Aqui tem de polícia. Esquadrão da Moda. Nesta terça, 9h15 da noite, na faixa nobre do SBT. Lembra das cápsulas mágicas do amaciante P? Perfume de flores são encapsulados e adicionados ao produto. As cápsulas mágicas se depositam nas fibras dos tecidos durante a lavagem. E mesmo depois de muito tempo guardadas no uso das roupas, as cápsulas liberam o perfume. Faça o teste da gaveta. Use amaciante P com cápsulas mágicas e comprove a maciez e o perfume por muito mais tempo. Duvida por quê? Amaciante é IP. Com a Telecena da Virada, você concorre a prêmios sensacionais. O seu quadro de mais e menos pontos continua fácil de ganhar, pois ele vem com alguns números já marcados. Ou seja, são menos números para acertar. A novidade da vez é que o salário extra voltou. Agora você pode raspar e achar salários extras de R$2.000 por mês durante um ano no Ganhe Já. É isso mesmo. Durante um ano, a Telecena garante R$2.000 por mês para você ficar uma boa. Telecena, mais de R$1.500.000 de reais em prêmios. O sucesso da saga Crepúsculo agora pode parar direto no seu celular. É isso mesmo. A trilha sonora do filme Eclipse pode virar sucesso no seu telefone. E é muito fácil ter esse super toque da banda Rory. É só enviar o SMS com a palavra Rory para 48077 e começar a ouvir. Personalize o seu celular. Envie Rory para o número 48077 e baixe a trilha do filme Eclipse. Hoje... Lídia Aratangi é psicóloga e vai nos ajudar a entender esse problema de nome em inglês, bullying. Isso é violência. De frente com Gabi, hoje após o programa Silvio Santos. Arlete Salles vai nos falar de um assunto muito sério, a osteoporose. A osteoporose é um mal que age silenciosamente e atinge mulheres acima dos 45 anos, deixando os ossos fracos e com risco de fraturas. Calcitran B12 contém o cálcio e as vitaminas D3 e B12. O uso diário de calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, prevenindo e combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. Oi, hoje estamos aqui para ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável com Lipomax. Precisando de dinheiro?
Crédito pessoal Pan-Americano. Dinheiro rápido e sem complicação. Ligue ou passe no Pan-Americano. Nos últimos 3 anos, Varicel é líder de vendas no tratamento de varizes e hemorroidas. E a liderança de Varicel se faz pela sua segurança e eficácia, comprovada no tratamento das varizes e hemorroidas. Varicel é um comprimido que age de dentro para fora, acabando com as dores, sensação de peso e cansaço nas pernas e com os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Contra varizes e hemorroidas, confie no líder Vade Varicel. Arlete Salles vai nos falar de um assunto muito sério, a osteoporose. A osteoporose é um mal que age silenciosamente e atinge mulheres acima dos 45 anos, deixando os ossos fracos e com risco de fraturas. Calcitran B12 contém o cálcio e as vitaminas D3 e B12. O uso diário de calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, prevenindo e combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. Se você guardou a Telecida de Primavera do ano passado, chegou a hora do resgate. Leve a sua cartela a um ponto de venda mais próximo e com algumas moedinhas, troque pela nova. São mais de R$1,5 milhão de reais em prêmios. Telecena de Primavera, troque a sua. Oi, hoje estamos aqui para ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável com Lipomax. Já, depois do nosso intervalo. Foi divulgada a primeira pesquisa boca de urna nos estados, segundo o Ibope, indefinição na disputa do governo de São Paulo. O ex-governador Geraldo Alckmin, do PSDB, aparece na boca de urna com 50% dos votos. Aloysio Mercadante, do PT, com 37%. No Rio, segundo boca de urna Ibope, o governador Sérgio Cabral, do PMDB, foi reeleito com 66% dos votos. Em Minas Gerais, Antônio Anastasia, do PSDB, com 57% dos votos. Hélio Costa, do PMDB, com 40%, segundo boca de urna do Ibope. Uma informação importante: faleceu em Belo Horizonte hoje o ex-deputado Aécio Cunha, pai de Aécio Neves. Nós voltaremos a qualquer momento em nossa programação com outras informações. Oferecimento Bradesco. Prefira a presença do Bradesco. E Meu Menu Perdigão. Comida de verdade em porções individuais. Qual é a emissora de TV que dá carros de montão? Só pode ser o SBT, não é? Só o SBT dá esse gol eleito carro do ano. Toda terça e toda quinta tem carro zero. São 20 gols de portas abertas, prontos para acelerar. Entre nessa você também. Envie SBT para 7733. Você participa de uma brincadeira de perguntas e respostas e pode ganhar um gol zero quilômetro. Já imaginou você circulando por aí de carro novo? E já imaginou esse carro novo circulando com as pessoas que você gosta? Dá só uma paradinha que é muito fácil e rápido. Pegue seu celular e envie SBT para 7733. Aproveite, o sinal está verde para você. Só o SBT dá carros de montão. Sua vida com mais emoção. Sua chave está aqui. Confira o resultado parcial da Telecena de Primavera. 3, 5, 7, 9, 21 e 35. Se você guardou a Telecena de Primavera do ano passado, chegou a hora do resgate. Leve a sua cartela a um ponto de venda mais próximo e com algumas moedinhas, troque pela nova. São mais de R$1,5 milhão de reais em prêmios. Telecena de Primavera, troque a sua. Oi, hoje estamos aqui para ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável
com Lipomax. Diversão pra todo mundo aqui na Gazin. Nós temos o presente certo pra fazer feliz a criança que existe em você. Com esse presentão, seu filho vai se divertir, estudar e aprender, conectado com tudo de mais moderno. Microcomputador, Bitway, Celeron, Dual Core, 2 GB de memória, HD de 320 GB com Windows 7 original e monitor de 15,6 polegadas, só R$ 1.099 à vista ou parcelinhas de R$ 79,90. E mais, toda a linha de celulares em 10 vezes sem juros. Ofertas imperdíveis no mês das crianças Gazin. Queime calorias, tonifique os músculos, fortaleça o tronco e ative a musculatura do corpo todo com um exercício completo, poderoso e muito mais eficiente. Apresentamos o revolucionário VibroFit, a maneira mais fácil e rápida de queimar calorias e perder peso sem fazer o mínimo esforço. VibroFit estimula todos os músculos, exercitando e queimando calorias através de uma poderosa onda de vibração. Sua ação vibratória pode chegar em até 45 vezes por segundo. Age de forma profunda, em todos os músculos, proporcionando resultados 3 vezes mais rápidos. E com o VibroFit você pode ter toda essa tecnologia da ação vibratória que as academias e as clínicas utilizam na sua casa. Você não cansa nada com ele. Eu fico parado e ele trabalha toda a minha musculatura. É muito legal, você vê o resultado rapidinho. Com 6 níveis eletrônicos de vibração, VibroFit é perfeito para os iniciantes e ideal para desafiar até mesmo os atletas mais experientes. São 2.700 estímulos por minuto. Você vai queimar calorias e ainda ganhar condicionamento físico. Não perca mais tempo. Ligue agora e peça o seu. O mundo inteiro está usando a poderosa ação vibratória. VibroFit tem 3 programas que mudam automaticamente a frequência vibratória, para que você possa aproveitar o máximo do resultado do seu treino sem aumentar o esforço. Perca peso, melhore seu condicionamento, tonifique os músculos, ative a musculatura do seu corpo todo sem esforço, com apenas alguns minutos por dia e com a poderosa ação vibratória do VibroFit. Sem fazer esforço, eu trabalho com todos os músculos do meu corpo. Com o VibroFit, você estimula todos os músculos do corpo no seu treinamento. Você estimula os músculos do braço, o bíceps, o tríceps, a musculatura do ombro, a musculatura das costas, o dorsal, o peitoral, o abdômen, a musculatura da coxa, tanto porção anterior quanto posterior, a musculatura do glúteo e as panturrilhas. Ele é compacto e prático. Pode ser usado em qualquer lugar da sua casa e cabe em qualquer cantinho. Não espere mais. Ligue agora e peça o seu VibroFit. Ah, os resultados são excelentes. Eu fico parado e ele faz esforço pra mim. Oi, hoje estamos aqui pra ajudar você que quer emagrecer. Lipomax é um suplemento que auxilia na redução de peso. As cápsulas de Lipomax transformam-se num gel que atrai e captura a gordura dos alimentos. Emagreça de forma saudável com Lipomax. Estamos de volta com o nosso programa e eu tenho um recado.